Como é que é o seu nome? Meu nome é Antônio Adival. O senhor mora onde? Sou aqui mesmo. Que bairro é? Aqui na Jacobina 2? Aqui mesmo. E o que foi que aconteceu com o senhor? No 60. Foi que aconteceu o quê? Não, eu tomei só uma cervejinha que eu não posso mentir para você. E ela fez o que com o senhor? Ela fala, eu deixei um litro de bebida lá, tomei umas duas que eu não posso mentir para você, que eu não posso, não tem mentira. Sim. Eu deixei e ela fez o que com o senhor? Fez o quê? É, quando eu cheguei, disse que eu tava com mulher, meteu a faca. De quem? Você não tá vendo? Você não tá vendo aí, ó? Tá furado mesmo, tá furado. Meti a faca. O que é que eu faço? Aqui, lá vamos entrar aqui. Na polícia, o que é que eu faço? Não, o senhor vai mandar passar pelo médico. A mulher embora, o que é que eu faço? Vai passar pelo médico. Bora lá, entra aqui. Aí, bora aí, aqui. Eu. Olha, ele tá recebendo uma facada no bucho aí. Não vou matar ninguém. Vai entrar. É, Guarulho. Fala sério. É você, rapaz. É, meu é o cara amigo. Tá bom. O amigo Guarulho. Bora lá, bora lá, bora. É. Tá com documento aí? Tô. Bora, vamos lá. Eu tenho documento. Vamos lá, rapaz aí. É, tem documento aqui. Tem documento. Mostra lá, mano. Olha, dá uma facada no bucho dele aí, vem aí, cara. Tá com o bucho aberto aí, vai lá. Encoste lá, vem. Bora. Eita, rapaz, disse que a mulher, segundo ele falou, que foi a mulher, foi? Foi. Lhe furou? Mulher braba, retada, macho. Deus é mais. Deu o documento aí. Deu o documento pra ela aí. Pessoal, tá vendo aí? Eu aqui registrei nesse momento esse senhor aí. Segundo ele falou que chegou em casa e a mulher deu uma furada no bucho dele. E ele vai passar pelo médico agora. Então você que tá acompanhando nesse momento, olha como é que tá aqui. Tá vazio, ó. Sábado, a noite de sábado, né? Deu a faca no buchinho do velhinho. Deus é mais. Triste situação, briga familiar. E ele tá bebendo. Primeiro vai ter que passar no médico, né? Para depois ir lá registrar um BO. Retorna aí nos estudos.